Vamos abrir nossas Bíblias no Evangelho de Mateus, capítulo 14. Nós vamos ler a partir do verso 14. Quando Jesus saiu do barco e viu aquela grande multidão, ficou com muita pena deles e curou os doentes que estavam ali. De tardinha, os discípulos chegaram perto de Jesus e disseram: já é tarde e este lugar é deserto. Mande essa gente embora, a fim de que vão aos povoados e comprem alguma coisa para comer. Mas Jesus respondeu: eles não precisam ir embora, deem vocês mesmo comida a eles. Eles disseram: só temos aqui 5 pães e 2 peixes, pois tragam para mim, disse Jesus. Então mandou o povo sentar-se na grama, depois pegou os 5 pães e os 2 peixes, olhou para o céu e deu graças a Deus, partiu os pães, entregou aos discípulos. Estes distribuíram ao povo, todos comeram e ficaram satisfeitos, e os discípulos ainda recolheram 12 cestos cheios de pedaços que sobraram. Eu quero nesta tarde dizer para vocês um tema: ventura, vos faltou alguma coisa? A palavra de Jesus foi para os discípulos: dá-lhes vós mesmos de comer. Como diz a música, quando a gente não esquece o que passou e não sente força para recuar e reclama com o próprio coração, nem dá forças dele se recuperar. Muitos estão perdendo as esperanças de voltar a ter vontade de viver, somente porque se esqueceram de lembrar quantas vezes Jesus não lhes abandonou, quantas vezes Jesus os levantou. Por ficar remoendo e sem ter vontade de mudar o quadro miserável em que vive, quantas pessoas nessa situação, quantas pessoas preocupadas com o seu viver, quantas pessoas chorando porque esqueceram de se lembrar as vezes em que Jesus os socorreu, as vezes em que Jesus os levantou, e eles estão agora neste momento porque estão remoendo sem ter vontade de mudar o quadro miserável em que vive. Mas não é isso que deve ser a sua vida, não é assim que deve ser seu pensamento. Quando nós abrimos a palavra de Deus aqui neste livro de Mateus e lemos esses textos que nós lemos aqui, o que fica evidente na multiplicação do pão, a capacidade de Jesus de incorporar recursos infinitos a missões de amor que começam somente com alguma boa vontade. Uns 2 peixinhos, 5 pães. Você diz para ele que tem quase nada, e desse quase nenhum tempo, quase nenhum recurso, quase nenhuma habilidade, quase nenhum talento, ele gera tudo o que é necessário para que você possa ter somente recurso, porque basta uma boa vontade. Um pouco de boa vontade é o que você precisa para ver os seus recursos se transformarem num milagre. Temos muito ainda o que aprender, temos muito ainda o que fazer. Dá-lhe vós mesmo de comer, foi a palavra de Jesus para os discípulos. Eles estavam incomodados, eles não sabiam de onde tirar os recursos, mas aquilo que eles tinham, o pouco que eles tinham, apenas 2 pães, 2 peixes e 5 pãezinhos, foi o suficiente para que Jesus fizesse um milagre e fizesse com que uma grande multidão viesse a se alimentar. Lembre-se, existe alguém guardando a tua vida, preparando um novo sonho para você. Você não pode deixar de crer nisso. Você não pode deixar de confiar na palavra de Deus. Porventura, vos faltou alguma coisa? Esta é a palavra para você nesta tarde. Uma
disposição de buscar de dentro de si essa coisa de boa vontade para ver um milagre acontecer. Um pouco de boa vontade era o que os discípulos precisavam para que aquela multidão pudesse comer. Um pouco de vontade é o que nós precisamos para ver um milagre acontecer e transformar não somente a nossa vida, mas a vida de nossos parentes, a vida de nossos amigos, a vida de nossos vizinhos, a vida das pessoas que estão à nossa volta e que fazem parte do círculo que nós na comunidade. Porventura, vos faltou alguma coisa?